Rapaziada, vocês estavam me cobrando já. Chegou o dia de sortear as 5 Karambits Doppler que eu sorteei no mês passado para todo mundo que utilizou meu cupom lá no CSGONET, cupom DOG. Antes de tudo, ó, já vou adiantando que o sorteio desse mês vai ser extremamente insano. Fiquem ligados. Nos próximos dias eu irei anunciar o sorteio desse mês. Você achou 5 M9s Doppler? Bizarro. É claro. Você achou 5 Karambits Doppler? Mais bizarro ainda? Você não sabe o que vem agora, né? E, guys, eu só consigo fazer esses sorteios graças ao apoio de vocês. Então, por favor, mano, continue utilizando o meu cupom lá no csgo.net. Preencha o formulário que eu vou estar liberando em breve. Você já pode utilizar agora nesse mês. Assim que eu divulgar, você já participa. O meu cupom vale a pena. 40% de bônus é muita coisa. E, mano, os meus sorteios são os meus sorteios. Utilizando o meu cupom, você já pode participar. Vamos ver quem que vai levar as Karambits aqui. Lembrando que são 5 Karambits. Cada uma aí, mais ou menos, $600 para 5 pessoas diferentes. Aqui tá o formulário. Quase 2.300 pessoas participaram. Mais precisamente, deu 2.289. Tudo isso. Vamos sortear o primeiro, 647. De Sandri, underline. Ele, vamos ver aqui, ó. Vamos ver se ele mandou a print. Vamos ver se tá tudo ok. Tem ali, ó, 2 depósitos. Vou verificar aqui com a staff se ele realmente utilizou. E se ele realmente utilizou, vai ser o primeiro aí a levar uma Karambit Doppler. Rapaziada, não só usou, a staff acabou de confirmar, como ele usou 9 vezes o código. Então, assim, vai ser o primeiro aqui a ganhar uma Karambit Doppler. Parabéns aí, irmão. É nóis. Vamos sortear aqui mais um número. 1040. Ferreira 1304. Vamos ver se ele mandou a print. Ele usou ali, dia 5 de julho, 28 €. Provavelmente é português. Aqui, ó, 5 de julho de 2021. Vou confirmar com a staff. Vamos ver se é mais um aí pra receber a Karambit. Outro aqui, acabei de descobrir que usou meu código várias vezes, ou 10 vezes o código. Então, mais uma Karambit Doppler. Então vamos lá, mano. Mais uma Karambit Dopplerzinha pro mano. Terceiro sorteado, vamos lá, 1989, um dos últimos aí que preencheu o formulário. Jonas Soares, ó, a print dele aqui usou o cupom DOG, dia 3 de julho, colocou $3. Rapaziada, esse outro usou mais 30 vezes o cupom, mano. Então assim, tá maluquice, vai levar Karambit Doppler. As duas outras Karambit Doppler que eu tenho aqui, eu vou sortear agora, mas eu não vou enviar agora, porque elas não estão liberadas ainda para trade. Vocês podem ver aqui, ó, são essas aqui que liberam no dia 7, ou seja, daqui 3 dias. Mas eu sorteio agora e eu fico de enviar no dia 7, beleza? Então, vamos lá. 1917, ele mandou aqui uma print, ele usou $1. Dia 31, aparentemente. Guys, esse que foi sorteado, ele realmente pode ter utilizado o cupom, mas ali no perfil do CSGONET ele colocou o arroba dele. Não é assim, você tem que colocar o seu perfil do CSGONET, porque senão eu não consigo checar se você realmente usou o cupom. Então assim... Animal! Burrão! Poderia até ter utilizado, mas não vai receber porque não colocou. E aí como que eu vou ter certeza, sacou? Vamos sortear outro, ó. 2050. Ó, um aqui que não usou o cupom. Confirmei com a staff. Não usou. 1854. Henrique Ceribelli. Ele usou ali no dia 30, ó. E usou outras vezes também. Usou, rapaziada. Usou o código 17 vezes. Não tô com o Karambit disponível agora. Libera dia 7, ou seja, daqui 3 dias, mas já vou salvar aqui. Então, Henrique Ceribelli, você vai ganhar uma Karambit Doppler. Não sei se quando eu passar esse vídeo já vou ter enviado, mas você vai ganhar, mano. E o último, 153. Um dos primeiros que preencheu o formulário. Lucas Piton. Ele usou o cupom dia 7 do 7, aparentemente. Esse daqui, diferente já, rapaziada. Usou o código uma vez, mas deu sorte de ganhar também. Vai receber a Karambit. Vou salvar já aqui, ó. E é isso. Muito obrigado pra quem apoiou. 5 Karambit sorteadas, 3 já enviadas. Repito, sorteio desse mês vai ser mais insano ainda. E só vale pra quem usar o cupom esse mês, então usa. Vamos agora pegar uma skin e eu vou sortear uma hoje pra vocês. Hoje não vai ser o sorteio do mês, mas eu vou pegar uma skin pra vocês também, só pra usar o cupom, só pra quem vê esse vídeo, tá ligado? Então é nóis. I'm just lost in this moment. I've been zoning. I've been zoning. Temos $700 pra começar. Eu quero pegar aquela Bowie pra ver o que ela tem de especial pra estar $700. E eu ainda quero, manos, pegar um item pra vocês. Então, preciso de uns $1,000. Por aí, uns $1,000. Vai. Vou começar abrindo a caixa Team Spirit. Eu tenho um amigo que já ganhou Dragon Lore aqui, mano. Então, assim, é uma caixa que eu gosto. Vou fazer a regra do 1, 5, 10. Eu abro uma, se der bom 5, se der bom 10. Opa! Ficou entre dois ótimos itens, mas ok. 12. Foi ruim, mas eu vou dar mais uma chance. Vai, vou abrir 5. Mano, foi muito ruim. Foi bem ruim mesmo.
42 dólares, é. Esquece Team Spirit, rapaziada. Riper Knife. Eu nunca costumo abrir muito essa caixa, mas vamos ver, vai. Vamos ver. 76 dólares, tem muita faca boa aqui. Por 76 dólares, vale a pena. E a gente consegue, obviamente, uma SSG Dragonfire. Que sorte. Vai, mais uma. Mais uma, porque todo mundo merece uma segunda chance, rapaziada. Opa. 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 Opa, aí ó, tá vendo? Tá vendo? E time que tá ganhando você não se mexe. Time que tá ganhando não se mexe. Então vamos, tá ligado? Abrir mais uma pra vir mais uma faquinha. Aí ó, assopra, de boa, não tem problema. Tá tranquilo, beleza. Poderia ser pior, não estamos no lucro ainda. Mas, em todo caso, já temos uma Flip Lore, né? Que, querendo ou não, é uma Flip Lore. Não me diga. Saiu a caixa do Felipeira recentemente. Galera, mano, tem gostado. Tem um amigo meu aí que conseguiu ótimos itens na caixa do Felipeira. Então eu vou seguir aqui a regra do 1-5-10. Vamos ver se a caixa do mano é realmente boa. Tem uns itens interessantes ali. Glock. Acho que essa Glock paga, hein? É, pagou. Não pagou tanto, mas pagou. Mas, enfim, pagou, vamos seguir a regra. 1-5-10. Se pagar agora abrindo 5, eu abro 10. Ó, oh, calma. Se pá, deu bom. Não, não deu. Não deu nem a pau. Total 39. Aí é, ouço na Felipeira. Desculpe! Vou fazer o seguinte. Vou colocar os 5 itens no contrato. 39 dólares. E vamos ver no que dá. Aí. Foi bem ruim. Ó. Oh. É simples, a gente já tem uma Flip Lore. Se eu abro a caixa de faca agora, 230 dólares, e consigo uma faca muito boa, de tipo mais de 500, que não é tão fácil, mas é possível. A gente, pô, consegue dar um passo muito grande, a gente consegue chegar próximo do objetivo. Então vamos fazer isso. Perfeito, irmão. Preferia a Karambit, mas a Butterfly tá ótima. Tá bom. 391, não é aquilo ainda, mas é God. É bom. É muito bom. E eu tenho 122. O que eu faço com 122? Eu abro mais uma Hyper Knife. Aí que vem mais uma Flip Lore. Se vem mais uma Flip Lore, tamo bem. Só mais uma Flip Lorezinha, tá ligado? Tá ótimo. Pode ser aquela Bowie. Hyper Beast é sacanagem. Pô, sacanagem. Vou vender. Aí é osso. Vai, minha caixa. 3 vezes. Tá bom. É, poderia ter sido pior. Deixa eu ver se eu consigo aquela Bowie com essa Butterfly. 38%, é menos que 50, mas é mais que 33, ou seja, é menos que 50% de chance. Só que mais que 33 é menos que 1,5, mas menos que 1/3. Vamos tentar. God, vou poder sarrar agora minha dúvida aqui, o porquê dessa boa tá custando tudo isso. Tem que fazer uma loucura aqui só de zoeira, tá ligado? Só de troll. 8%, porque quem não arrisca jamais petisca. Irmão, vem comigo, papai. A gente não tá bem na caixa, só que a gente tá bem nos upgrades. O que no geral já nos totaliza 1.185 dólares. Mano, pra ficar 1.200, vamos dar um upgrade nessa AWP, tá ligado? Vamos dar um grau nessa AWPzinha. Vai, 45% de chance. Só pra dar um grau e ficarmos ali no 100, no 120. Caramba, 1.200 dólares. God pra caramba. Perfeito. E também tem aqui a Bowie. Aquecimento de aço. Mano, tem faca pra caramba aqui, mas aqui não tem disponível. Então vem uma Flip Doppler. A gente vê o que tem demais aí, tá ligado? 4 faquinhas. Foi bom, hein? Foi bom. Deu certo aqui a brincadeira. Vamos lá, guys. Chegou aqui já a Bowie e eu quero entender. Ah, ela é Black Pearl, mano. Eu falo, mano, não tinha explicação. O foda é que é Minimal Wear. Mas é uma Black Pearl. Tá explicado. Eu tenho certeza que é Black Pearl isso daqui, mano. É Black Pearl, é a pérola negra. Você é louco, mano. E não é fake, não, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Aceitar transação, tá ligado? Aqui, ó. É daqui mesmo. Tô falando. Não corta não, editor. Pode ser isso daí. E eu vou aceitar. Tô nem aí, mano. Esquece, padrinho. A Flip. Fez 3. Porque eu sei que é Phase 3. Porque tem verde. Tá vendo aqui que tem verde, ó. Tá em Phase 3. Phase 4 seria só preto e azul. Mas tá boa também, ó. Float bom, 0.01. A boa e veio bem desgastadas. É, não tem nada de muito especial. Faz o seguinte, rapaziada, ó. Galera que usa o cupom aqui no site, tira uma print. Prova que a gente usa o meu cupom nesse mês e manda pra mim na direct do Instagram. E aí, vocês escolhem aí nos comentários. Vocês querem a Flip Doppler
ou a Bowie aquecimento de aço. Eu sei que vocês queriam a Bowie Black Pearl, mas essa é minha. Foi mal. Escolhem aí vocês qual dessas duas vocês querem. Só mandar na MyDirect uma print dessa aba aqui, ó. Clica no saldo histórico de pagamento. Se você quiser essa print, manda lá no direct do Insta com o seu 3 link. Me segue lá. Eu vou escolher uma pessoa aleatória. Daqui 24 horas, vou retirar a faquinha em 7 dias e entregar a faca. Só pra quem apoia. Isso que ainda vou revelar o sorteio do mês. Vou revelar o sorteio do mês. Vocês estão ligados que é o sorteio do mês. Vamos agora ver nossa tchutchuca. Vamos ver agora nossa tchutchucazinha aqui no CS. Vou até colocar. Eu não sou muito fã de Black Pearl, vocês sabem. Black Pearl, tipo, eu até gosto, tá ligado? É legal, é bonito. Só que tem um problema. É difícil pra vender e trocar, né? Então, mas ok, não tem problema. Minimal Air fica mais difícil ainda. Mas não deixa de ser uma Black Pearl. Não deixa de ser uma Black Pearl, rapaziada. Aqui, ó. Um equipado. Vou colocar com a luva roxa. Vocês vão ver que é legal, uma faca legal. Pra quem pensa em vender, trocar lá na frente, não aconselho. Mas pra quem só quer comprar pra ter, eu, mano, eu falo. É muito pica.